Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Lash. E bom, tropa, olha só, hoje continuando o vídeo de ontem, né, tropa? Lembrando pra você que não assistiu o vídeo de ontem, tá? Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom, Platinovs? Vai pra frente meu, vou colocar na tarjeta aqui em cima. É só você clicar ali e assistir o vídeo anterior a esse, tá, mano? Não dá pra conversar quando tá explodindo essas bombas, né, tropa? Faz um barulhão danado, e o Platino desgraçado me enganou. Eu jurava que tava pro lado de cá o gabinete, tropa. Só que tá do outro lado lá, ó. Tá atrás da porta de pedra, né? De ferro. Agora vou ter que raidar de novo a outra parede. Platin! Já deixou o prejuízo pro Alpha hoje, Platinovs? Que lembrando, Platina, se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like e ativa o sininho pra você receber todas as notificações. Apesar que o YouTube, ultimamente, não tá notificando os Platina, né, tropa? Ou, às vezes, notifica, mas notifica bem depois. Bom, tropa, eu vou ter que raidar essa base aqui, galera. Eu vou ter que gastar mais de 10 bomba óleo, né? Eu acho que vai faltar uma pro gabinete. Vai dar as duas pro lado de cá? Acho que... aqui, né? É, vai estar aqui mesmo, tropa. Tem a porta de ferro ali, então vai estar aqui o gabinete. Me enganado, né, tropa? Ah, bam! Beleza. Opa, dois baúzinhos grandes. Boa, e agora faltou uma bomba pra quebrar o gabinete. Só tem uma. Fazer o quê? Faltou uma, não. Eu já usei, né? Acabou as bombas. Meu amigo João Canabrava. É a vida, né, Brasil? Acho que é a vida, bem. Tem nada aqui aprendendo, a bancada intermediária, não tem loot. Lembrando que ainda é início do servidor, tá, tropa? É o terceiro vídeo do servidor, porém, ainda é o primeiro dia do servidor, tá bom? Então, pra você seguir as etapas aí, Platinovski, as dicas pra vocês, tá, que o Alpha tá usando e que eu sempre usei, né, tropa? Desde o começo do Lash pra poder jogar solo versus clã, é só você assistir todos os vídeos um por um, tá bom? Na sequência, Platina, lembrando... vou deixar o link do primeiro vídeo, do segundo vídeo, né, o vídeo anterior a esse, aqui na descrição do vídeo, tá? Então se você não assistiu ainda, corre lá assistir pra você entender exatamente o que tá acontecendo aqui e como que é as estratégias que o Alpha tá usando aqui, tá bom, Pretinós? Pra você que tá cansado de ficar tomando raid no servidor, tá cansado de entrar no servidor e acordar na praia, né, bem? Platin! Olha, faltou bom, mas dá pra fazer um martelinho aqui, né, tropa? Uma marreta. A marreta dos deuses, bem. Platin! Os deuses trouxeram a bomba pra sua base, Platinovski. Vai colocar o Gabinelos aqui. Agora vamos ripar a base do Platina, tropa. Que é mais um que vai acordar na praia, bem. Não tem o que fazer, Platina. Vai acordar na praia, Platinovski. Não adianta, bem. Caiu no mesmo servidor que o Alpha. Vai acordar na praia, Platina. Não tem pra onde correr. Eu já falei. Se ficar, o bicho come. Se correr, o bicho pega. Platin! Deixa seu like, Platina. Tô sabendo que você tá assistindo os vídeos e não tá deixando seu like no vídeo, Platina. Você já sabe, né? Se o Alpha fazer uma macumba, Platina. Eu vou deixar ele aqui, galera. Esse Platina desgraçado tá dormindo agora. Eu vou deixar ele dormir ali. Só que ele dormiu na base. Ninguém vai matar ele. E ele vai acordar na tropa. No mesmo lugar da base. Porém, cadê a base, né? Eu ainda vou deixar uma chance pra ele não acordar na praia. Bom, galera, como vocês já assistiram, tá? Mais uma vez, vou repetir pra vocês, o link do vídeo anterior tá na descrição do vídeo, tá? Isso aqui é a sequência. Então, a sequência agora, Platinovs, que é a terceira etapa, sua terceira missão do servidor, o que você tem que fazer é se preparar pra tomar raid e se preparar pra raidar. Por quê, Alpha? Como assim, Alpha? Me preparar pra ser raidado, Alpha? Sim, Platina, você vai se preparar pra raidar no começo do servidor, Platinovs. Você só vai conseguir raidar base de madeira, de pedra, no máximo de ferro. Passou do umas 10 horas de servidor, mais ou menos, todo mundo já começa a avançar a bancada, já começa tá na mesma posição que você, tá a base upada. Então, pra você que joga solo, pra você raidar uma base grande, é praticamente impossível no começo do servidor. Então, você tem que fazer isso o mais rápido possível, aprender a bombar óleo, avançar a bancada e começar a raidar. Porque você tem chance de raidar Jarvan, que vai ser, no futuro, uma base gigantesca ali. Então, você tem chance de raidar um Jarvan desse, que seria de um clã, no futuro, uma base deles, né, tropa? E aí você tem essa chance de conseguir bastante loot. Porém, no segundo dia em diante, já começa a desaparecer o Jarvan. O Jarvan começa a virar base, começa a se transformar em base. Base de clã, base de squad, base de duo. E você que tá solo começa a se lascar, né, Platinovs? Por quê? Porque você joga solo, como é que você vai raidar uma base de clã, Platinovs? Ainda mais online, né, bem? E o que você tem que fazer, Platinovs? Começar a se preparar, porque a sua base é pequena em relação ao quem joga em clã. Então você tem que começar a se preparar a tomar raid. Isso significa o quê? Que você tem que aumentar a sua base... e mais, você tem que upar a sua base, aumentar o tamanho dela e deixar ela pronta. No segundo dia, a sua base tem que estar pronta, tá bom? E upada, tá bom, Platinovs? Não adianta você fazer a base, deixar toda de pedra, de madeira, um pedaço de ferro, um pedaço de steel, outro pedaço de titânio, enfim, Platinovs. Você vai tomar raid muito fácil. No dia, então, Platinovs, você vai fazer isso, vai aumentar a sua base, vai começar a fazer sala de cartão. Pra quê? Pra você conseguir um explosivo e também conseguir bomba, tá? Conseguir dinamite e C4, que é as duas bombas que você precisa. A bomba você já vai ter aprendido no começo. Então você vai precisar da dinamite e C4 e explosivo. São os três itens. Conseguiu isso, Platina? Você já tá pronto pra raidar.
certo? Aí, antes de você começar a raidar, você tem que preparar a sua base. Faz a sua base inteira, Pratina. Faz a sua base inteira. É, arruma ela, coloca rastreador, tá? É, ao mesmo tempo que você faz caçada de cartão, você já vai conseguir rastreador, você vai conseguir 762, arma boa, você vai conseguir bomba, vai conseguir roupa boa. Então você vai automaticamente fazer duas coisas ao mesmo tempo. Você vai se preparar pra tomar raid e vai se preparar pra raidar. Raidar que eu falo base maiores, tá, Pratina? Não é mais Jarvan. Jarvan já fica pra trás, você já não raida mais Jarvan. A partir do segundo dia, você só raida base de ferro, raid de base grande, tá? Base que tem lucro de raid, tá bom, Pratinov? Como que você faz pra saber se uma base tem... se você vai lucrar numa base ou não? Pratina, segundo dia de servidor, base de madeira, Pratina, esquece. Impossível você achar loot numa base de madeira ou de pedra no segundo dia de servidor. Segundo dia de servidor, Pratina, as bases estão de steel. Por quê? Porque os caras tá full loot. Você vai deixar uma base full loot de pedra? Não vai, Pratina. Então, se ela tá de pedra, obviamente não tem loot. Mas, Alfa, eu já raidei base de pedra que tem muito loot, Alfa, no segundo, terceiro dia de servidor, Pratina. É uma a cada 100. Você vai ficar arriscando? Não vai, Bruno. Você não tem tempo pra perder. Você joga solo, bem. Lembrando, né, tropa, que essas dicas que eu passo pra vocês é de quem joga solo, tá bom, Pratina? Solo versus clã, né, bem? Porque o Alfa não tem medo de ninguém, Pratina. Já caiu no mesmo servidor que o Alfa, Pratina, que já foi na praia, bem. Hein, Pratina? Lembrando que os próximos servidores, galera, eu acho que eu vou jogar Blood. O problema é que Blood tá muito complicado de hack, né, tropa? Fúria nem tanto, né? O Fúria tem menos hack do que os Blood, tropa. Então, os Blood é onde joga geralmente os clãs, né, tropa? E esses clãs de hoje em dia aí, só Deus na causa, né, tropa? Se não tiver 5 hack no clã, é porque não é clã, né? É só alguns amigos ali jogando. É um boot, mas é um mais boot que outro, né, tropa? Mas fazer o quê, né? É a vida, né, Pratina? É o que eu sempre falo, Pratina, evolua, Pratina, evolua. Não se rebaixe, bem. Treina, Pratina. Treina um pouquinho mais, fica bom, mas não usa essas porcarias de hack. Você vai ficar cada vez mais ruim, Pratina. Pratina! Mas, Alfa, eu tô cansado de ser raidado, Alfa. Não aguento mais esses clãs desgraçados. Tá me raidando toda hora. Eu não acordo na praia. E blá, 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 blá. O choro do Pratina não para, né, bem? Começa a arrumar a solução pro seu problema, Pratina. Chega de desculpa, bem. Pelo amor de Deus. Você não cansa das suas desculpas, não, Pratina? Você mesmo já não cansa, não? Você não tá cansado, Pratina? Chega, bem. Começa a arrumar a solução, Pratina. Assiste os vídeos do Alfa aí, ó. Compartilhe com seus amigos, ó. Seus amigos noob, aqueles bosta que não sabem jogar, bem. Fala assim, ó, Pratina, desgraçado. Você que também não sabe jogar. Você que me ensinou a ser ruim desse jeito, desgraçado. Vem aqui assistir o vídeo do Alfa. Que ele passa dica pra Pratina. Você platina, eu platina e nós platinaremos no servidor. Tava aqui esperando respawnar o cartão roxo, né? Eu fiz a sala azul sem ter o cartão roxo, mas eu não vou deixar pra trás, né? Consegui pegar uma dinamite, falta só a C4. Agora vamos fazer a sala roxa ali, vamos pegar a C4, o rocket, o que tiver de alto aí, né, Pratinos? E já vamos voltar pra base correndo. E aí a gente vai ter que precisar de um explosivo, né, tropa? Explosivo até agora não consegui ainda. Só veio uma dinamite, geralmente eu trituro uma dinamite, tá? É melhor que você pagar 500 peças. Lembrando, tropa, aqui eu tô no servidor padrão, tá? Aquele servidor que demora pra você conseguir loot. Então até as peças aqui demoram um pouquinho. Tem coisa na sala? Tem. Então aqui demora um pouquinho pra você conseguir loot, Pratinos. O que que você faz, então? Compensa comprar, explosivo na trade zone? Não, Pratinho, não compensa. Vai pagar 500 peças. Sem falar que tem que ficar parado 15 minutos esperando acabar o tempo pra você conseguir aprender, né? E essas 500 peças que você vai comprar, você pode usar, conseguir mais 100 e já aprender o explosivo que custa 600 pra você aprender ele. Então você acaba lucrando se você triturar uma dinamite, por exemplo, né? C4 não compensa, tá, Pratinho? Você vai conseguir, você vai usar 15 explosivos pra fabricar uma C4. Então você triturar uma C4 é muita burrice. Bom, eu preciso também de um automóvel, né, Pratinos? Vocês viram que até agora eu não consegui achar um chassi de carro. Lembrando que tem como você conseguir um carro de graça, tá? É uma bosta porque não tem encadeado, tá, Pratinos? Então é melhor você nem comprar, se você nem fazer seu carro, tá? Se você não tem encadeado no carro, não adianta você fazer porque é só bosta. Qualquer um pode chegar e carregar seu carro. Isso, nossa, vou ter que ir. Bom, galera. Outra dica pra vocês também, ó. Sempre mata esses bichinhos aqui, ó. Sempre vem em peça, tá? Cano, mola, chapa, engrenagem. Nossa senhora, meu Deus do céu, minha mãe, nossa senhora. Pratinho respeitou, Alfa, bem. É Pratinho, desgraçado. Ah, bem, cuidado, viu? Vai explodir aí, bem. Vai explodir, não, é? Ah, explodiu, boa. Ai, já morreu também. Podia ter guardado essa granada, né, tropa? Eu gosto de matar os platinos com granada. Aí você joga neles, fica doido. Essa granada do leste não faz barulho, tropa. Aí quando você joga, já fica só o farelinho de platino, coitado. Fica só a alma, né? Quer dizer, fica só o corpo. A alma já vai embora. Pra baixo ou pra cima, né? Se é que vocês não entendem, né, Pratina? Você conseguiu entender a piada, Pratina? Bom, galera, é isso aí, então. Vamos ver o que veio de loot. Começar a triturar tudo agora também, que minha base tem que upar o mais rápido possível pra estilo, porque senão amanhã eu já acordo na praia também, né, tropa? Cadê o loot do outro? Ó, tá aqui.
Tinha mochila cheia, pronto. Tive que... Agora é o problema, né, galera? Você tem que ficar jogando loot fora. Porque pra quem joga só, tropa, qualquer loot é lucro. Então você tem que... Pra você conseguir jogar um loot fora aí, pra você é meio complicado, tropa, quem joga solo. Pra quem joga em clã, até uma dinamite o cara joga no chão, que é lixo. Agora pra quem joga solo, tem uma corda ali. Meu Deus, eu não posso jogar fora. O que que eu vou jogar fora? Aí tem uma corda, tem 100 de carvão e tem 10 engrenagens. Aí o Platinho fica pensando, meu Deus, o que que eu posso escolher pra jogar fora? Eu vou precisar de tudo. Não tem o que escolher pra jogar fora, porque quem joga solo tá lascado, né, tropa? Porque tá tudo que vai jogar fora a gente precisa, então não pode jogar nada fora, né? E na hora de escolher alguma coisa pra jogar, a gente fica naquele desespero, né? Galera, é o seguinte, agora eu vou domar um cavalo, porque como eu não consegui chassi, eu vou domar um cavalo pra poder andar de cavalo, né, Platinosa? E eu vou precisar disso aqui, ó. Um apito, tá? Você faz aqui, não precisa aprender as formas, já vem aprendida no personagem, toda vez que você entra no servidor. Uma vara de pescar também, preciso... Eu preciso de 10 ossos. Tem cogumelo também, tá, Platina? Você tem que assar cogumelo pra dar de comida pro cavalo. Quer colocar os cogumelinhos aqui? Cadê aqui mais? 4 mil, pronto. Vou colocar um pouquinho de combustível na fogueira, senão não acende, né, Platina? Tem que ser aqueles cogumelos verdinhos, tá, galera? Não é qualquer tipo de comida que você dá pro cavalo que dá certo, não, tá? A comida que você vai dar pro cavalo tem que ser um... Tem que ter um coraçãozinho nela, viu, tropa? Acho que eu vou mostrar pra vocês aqui, galera. Vai aparecer. Aí dá pra me mostrar pra vocês certinho o que eu tô falando. Oxe, essa rampa aqui. Ah, Platino já tá querendo raidar o alfa aí, galera. Que eu tô falando pra vocês, tá vendo? Ó, segundo dia de servidor, bem. Já se prepara, tropa. Se prepara que o trem é meio doido, viu? Platino já chega louco pra raidar. Porque minha base aqui, os caras raidam uma parede, aí raida outra, raida outra, raida outra, e não sai do lugar. Aí os caras, uma parede dentro da outra, né, tropa? Desbugada. Aí os Platina raidam uma parede, raida outra, raida outra, e acaba as bombas. Platina, mas que desgraça de base é essa, mano? Platino infeliz, me fez gastar todas as minhas bombas. Aí o cara fica com raiva, né, tropa? Mas eu vou raidar essa base, eu não desisto. E aí o Platina vai lá e raida mais uma, raida mais outra parede, e nada de chegar no loot, nada de chegar no loot. Aí chega do nada uma fundação. É, Platina desgraçado, desisto, velho. O cara vai quito do servidor, né, tropa? Ainda mais no servidor padrão. Essa base ali, galera, por incrível que pareça, ela tem 7 paredes, tropa. 7 paredes, uma dentro da outra. Não é tudo, não é as 7 uma dentro da outra, né, tropa? É 7 paredes no total, tá? É, geralmente são 3 paredes, uma dentro da outra. E aí tem o segundo andar que fica lá dentro da fundação. Aí são mais 3. Galera, lembrando, eu tô com 2 cavalos aqui, ó. Vocês têm que olhar, que no caso, eu tô com um pra conseguir mais minério e um pra mim fazer montaria, né, tropa? Me montar nele. Pra mim correr no lugar do carro. Então tem. Cada cavalo tem uma habilidade, tá, tropa? Colocar meus negocinhos pra pegar o peixe. Você precisa de carne de peixe, galera, pra fazer ração de cavalo, tá? Pra você conseguir domar ele pra andar. No caso que eu já domei o cavalo, né? Só que eu tenho que dar ração agora pra ele, pra conseguir montar nele, né, tropa? E liberar a habilidade também do outro cavalo, que é pra poder coletar mais minério. Você corre mais rápido, o personagem seu corre mais rápido, se você tiver um cavalo de habilidade de aumentar a velocidade. E também você tem um outro cavalo que dá pra você montar em cima, né? Então já tô com os dois, tropa. Eu gosto de um que eu, quando eu tô minerando, farmando. Ainda mais com o servidor padrão, né, tropa? Aí no servidorzinho padrão, você tem um cavalinho desse que aumenta o minério em 8%. Você já consegue de mais lucro, né? Mais loot. Dá uma pescariazinha aqui. Nice! É tudo escrito em chinês, aí você tem que se virar pra saber o que tá escrito ali, né? Bom, consegui já uma carpa. O que que é isso? Mas não fala o nome do peixe? Se falou, eu não vi. Bom, vou pescar mais um aqui, galera. Depois pega só o da rede ali e já era. Ó, uma carpa agora. Uma carpa e um peixe. Bom, vambora. Ah, esqueci da grelha aqui, tropa. Da grelha. Meu Deus do céu. Esqueci até o nome agora. A rede? Meu Deus, grede? Platin? Não sei de onde eu tirei isso aqui. É só rede. Não tem G, é R, bem. Meu amigo João Canabravo. Platina tá louco já, né, Platina? Final de semana, Platina já acabou, bem. Bom, galera, agora que você vai precisar de carne de coelho, carne de fazão selvagem e carne de peixe, tá? O peixe, Platina, pra você tirar a carne desse, tem que ter aquela faquinha ali, tá? Se você não tiver a faquinha na mochila, não vai aparecer aquela opção ali de você stick, tá? Não vai aparecer essa opção. Então você tem que ter essa faquinha na mochila. Vai ter até bexiga. Pra que vai usar isso aí? Usa disco, será? Acho que é, né? Bom, vem aqui na fogueirinha, aperta naquele ponto de exclamação, ó. Aqui embaixo, lá no fundo, ó. Aí vai aparecer esse tudinho que você vai precisar de fazer. Aqui, ó. Lá, carne de peixe, carne de coelho, carne de javali e carne de fazão selvagem. Mas não fabricou, não? Acho que eu não coloquei, né? Pronto, vamos lá. Pronto, deu... Ixi, deu 2 só, tropa. Ah, carne de coelho tá faltando. Caraca. Vou precisar de mais 10 depois, tropa.
Ah, mas é a vida, né, tropa? Vamos fazer o quê? Eu já tô com medo desses caras ali, tropa. Fizeram rampa aqui em volta da minha base, pra achar desgraçado. Eu já vou fazer o muro da minha base aí. Mas eu vou deixar pro vídeo de amanhã, tropa, não ficar muito longo também. Vamos lá. Aqui, ó, materiais, pronto. Faltou um ainda. Bom, galera, eu vou terminar de domar o cavalo. Vou ter que fazer mais desses negócios de ração, tá, tropa? É só você ficar doando pro cavalo ali, pronto. Vai liberar a opção de você montar em cima. E o outro liberar a opção de você farmar mais minério, né? Bom, galera, a próxima coisa que eu vou fazer agora é farmar combustível, né, tropa? Eu fui lá na cru de óleo, tropa, só que já tava tudo farmado. Ó, pra gente esquecer 8 combustíveis aqui. Eu vou colocar só 50 e vou ficar aqui cuidando, tá, galera? Não vou sair daqui de perto. Então é isso aí, tropa. Vou ficar aqui agora esperando. Quando o combustível estiver pronto, aí eu já volto aqui com vocês. Aí, Pertinho, o combustível já tá pronto. Ficou 4 ali, vai dar 8. Mas vou deixar aí. O mesmo que eu peguei, vou deixar. Platin! Nunca roube pra ginásio, que eu roubei, mas eu devolvi, né, pra gente? Eu peguei emprestar sem pedir, né? Eu não roubei. Mas enfim. Bom, galera, tá faltando ainda o explosivo, né, tropa? É a última coisa. Já temos o combustível, temos pólvora já pra fazer na base. Agora falta o explosivo, né? Vou ver se eu acho uma dinamite. Se eu achar a C4, tá lascado, tropa, porque eu vou ter que procurar uma C4, né? O certo seria bom se você conseguir fabricar uma pra triturar, né, tropa? Como é que você vai fabricar se não tem explosivo? É a mesma coisa de você conseguir uma galinha sem ovo, né? Ou conseguir um ovo sem uma galinha. Entendeu essa reflexão, Platino? Eu não entendi não, Platino. Eu tô até agora aqui, filme. Que merda é que o Alpha tá falando, bem? O que que é isso, Platino? Tá louco, né? Opa! Ih, caramba, vem C4, tropa. É, lascou, galera. Eu acho que vou triturar essa C4, viu? Ou eu vou fazer outra sala de cartão e procurar C4. É, dinamite. Ou explosivo, né, galera? Um dos dois. O certo seria fazer... pegar um drop, né, tropa? O dropzinho agora seria top demais. Bom, mas é isso aí. Vamos embora pra base. Bom, galera, agora eu vou escolher uma base pra raidar, tá? Essa é a quarta etapa, tá, galera? Que é do segundo dia do servidor ainda. Mas eu vou deixar pro vídeo de amanhã, tá bom? Então já se inscreve no canal, deixa seu like, valeu e tchau. Obrigado. Fui! Fui.